aqui. Fala aí, galera da Integral BB. Chegamos mais um dia aqui de preparação puxado. Tá chegando, faltam 8 dias. Aqui, né, quando você estiver assistindo o vídeo aí vai faltar um pouquinho menos já. Vamos fazer um cardio de jejum. Tava esperando o Maurício aqui, pegou um trânsito de manhãzinha, não tem como, São Paulo é um inferno. Não vai ser um cardio totalmente em jejum, porque eu vou tomar um pouquinho de glutamina, prezando nessa finaleira aqui pela minha massa muscular, já que eu vou apertar bastante a dieta. Então, vamos lá. Como vocês viram aí, montei um aquário. Se você entende de aquário, legal. Vai falar que eu misturei algumas raças aí, ciclide africano com americano, e pH da água que não sei o que não pode. Pode. Eles, todos os peixes que ficam aqui, eles ficam consideravelmente grandes. Dá para manter um pH normal. E eles podem ser agressivos um com o outro, mas como tem bastante peixe, eles acabam dispersando. Agora se tem poucos territoriais, eles acabam brigando. Assim vai crescendo junto e tal. Se um ficar agressivo demais e tal, eu tiro, troco, levo pra loja do aquário. Daqui a pouco compro um aquário maior, tá tranquilo. O negócio é se divertir. Isso aqui tá me ajudando no final da preparação aqui agora. Deu pra dar uma dispersada boa. Não ligo nem a TV, já sento aqui, fico relaxando. O Maurício já chegou aqui e falou: porra, que da hora, já quer montar um, tenho certeza. Quase 1 hora de cardio de jejum. O que eu tô fazendo? Trouxe uma marmita para comer logo após o cardio de jejum, porque nesses dias eu tô com bastante fome, então não há tempo a perder. Ai, gente. Ufa. Não, o filme é relaxado, não. E aí, meus amigos. Vocês acompanharam algumas poses aí. Já deu uma treinada de pose. Foi o que? Uns 10 minutinhos de pose? De noite tem mais. Estou treinando pose 3 vezes por dia. Pós-cardio, pós-treino e antes da última refeição. Assim eu fico condicionado para posar bem no palco. Porque pós-cardio meu corpo está de um jeito, pós-cardio de jejum meu corpo está de um jeito, pós-treino de outro e antes de dormir mais debilitado de todos. Então eu costumo posar das três maneiras. Então se eu estiver bem no dia do palco, vou posar bem. Se eu estiver morrendo, ainda assim tentarei posar bem. Estou treinando para isso. Aqui, pós-cardio, como estou com bastante fome, que eu falei para vocês, tem 250 gramas de frango e tomate pepino. Vocês viram preparando a refeição lá, coloquei um pouco de limão e ervas. Eu curto muito esse tempero. Mano. Galera. Eu não vejo problema em tomar refrigerante, zero, até mesmo na reta final. Mas como essa daqui tá tudo caminhando tão bem, eu tô tão focado, eu cortei. Era prevenido que remediar, né? Vamos lá. Tenho certeza. Deixa eu pôr um boné pra eu ficar mais bonitinho, menos feio. Vamos lá. Tenho certeza absoluta que todo atleta aí, todo praticante de musculação, que quando quer comer tilápia tem a dificuldade para fazer a tilápia de uma maneira que ela fique gostosa, grelhada e não grude nem desmonte na frigideira. Hoje eu vou ensinar você a fazer uma tilápia top e que não vai grudar nada na frigideira. Passo a passo, vem comigo, tamo junto. Primeiro passo, simples. Tilápia congelada aqui, nada mais fácil do que isso. Ó, a frigideira tá desligada ainda. Colocou aqui para 2 pedação. O que você vai fazer? Fogo baixo. Deixar ela no fogo baixo. Tá vendo que ela tá crua e congelada. Você vai tampar ela no fogo baixo até ela ficar cozida aqui por cima. Você vai perceber. Aí, enquanto isso, você vai preparando aqui, ó, num copinho. Espreme um limãozinho, tal. Ela tá cozinhando aqui. Esse shoyu, ele é light, ele não tem caloria nenhuma e tem só um pouquinho de sódio. Gente, dá uma complementada. Vou pôr um pouquinho mais aqui. Ó, aqui ela tá meio congelada aqui ainda. O que você pode fazer? Ela já ir dando uma puxada no sal. Coloca um pouquinho de sal, temperinho muito gostoso, que é o defumado, só em cima do peixe, tá? Porque ele vai cozinhando aqui com o tempero em cima do peixe, vai pegando o gosto já no peixe. Esse temperinho que eu gosto muito aqui, limão e ervas, ele torra em temperatura alta. Então eu não vou colocar ele ainda, vou colocar depois de pronto. tá cru um pouco aqui em cima, tá vendo? Aqui já cru, já tá cozido. Falta no centro ainda. Vai puxando o saborzinho do tempero que você colocou em cima. É o seguinte, cozinhou aqui em cima, talvez a sua, a hora que você tirar a tampa, ainda vai ter água. Se tiver água, você aumenta o fogo. Já pode aumentar, tirou, aumenta o fogo. Aí você espera ela dar uma secada se tiver água. A minha, vocês estão vendo que já tá sem água. Ó, eu chacoalho ela, ela tá grudada aqui, ó. A sua, quando secar, vai estar grudada. O que você faz? Pega o limãozinho que você colocou no copo com shoyu e joga. Ó, vai fazer isso, ela vai desgrudar. E aí, essa é a hora que você vai virar ela. Viu? Ó, uma desgrudada e virou. Aí o que você faz? Joga mais um temperinho aqui do defumado. Se você não tiver defumado aí, pode ser orégano ou qualquer tempero que você goste. O sal, não tem problema o sal na comida. Ele, quando você é uma pessoa saudável que não tem pressão alta, o sal ele é aliado de um bom treino. Seu corpo precisa de sódio. Essa daqui ela nem vai ficar salgada. Parece que eu coloquei muito sal, mas não coloquei não. Ele já ajuda a puxar a água também. Lembrando que aqui o fogo já vai estar alto, tá? Não é mais o fogo baixo. Você espera secar, ó. Dar uma grelhada na parte de baixo. Sobrou do shoyu com limão. Joga. Aqui ela vai desgrudar. Espera dar só uma secada para não tirar assim, para não ficar mole no seu prato. Mas aí já vai ter servido para ela desgrudar. Pode até desligar já o fogo. Aí agora eu venho com limão e ervas, ou lemon pepper. Vou pegar uma saladinha também. Se liga, ó. Bem molinho, ó. Muito bom. Esse vídeo é interessante, essa parte aqui, até mesmo para as pessoas que não treinam, que tem vontade de fazer uma tilápia gostosa e tem essa dificuldade de grudar na frigideira. E dessa maneira funciona até se sua frigideira for velha, não tem problema. Essa minha mesmo aí já tá meio gasta. E vai que vai, não grudou nada. Tudo tranquilo. Então você pode mandar esse vídeo aí pra quem você quiser, que cozinha pra você. Com certeza vai ajudar muito. E detalhe, eu não coloquei óleo na frigideira nem azeite. Então essa tática é top demais. Acabei de fazer a minha segunda refeição, ensinei pra vocês como fazer uma tilápia top aí. E agora eu quero falar pra vocês um procedimento médico que eu fiz. Quero falar um pouco sobre e tal, lembrando que eu não sou médico, nem especialista no assunto, mas estou um pouco inteirado sobre, e é um procedimento que pode ser muito benéfico em certos casos, que muita gente não sabe, até mesmo médicos não estão por dentro do assunto, então fica aí um alerta. Mas vocês vão assistir esse vídeo só no próximo vídeo, então se inscreve no canal, porque assim que sair você vai receber a notificação, mais uma dica de dieta. Fala pra galera se inscrever aí, porque vem mais uma dica de dieta e um treino pesadíssimo. E eu vou mostrar detalhadamente como está a minha dieta até terça-feira, que eu compito na sexta, até terça-feira minha dieta já está montada. E nesse próximo vídeo vocês vão ver detalhadamente como está cada refeição. E agora põe a palhinha aí da panqueca zero carbo. Rapaziada, vai ficar top. Tamo junto, curte, compartilha. Integralmédica.